corporativa no objetivo de preservar, de proteger os dados sigilosos da sua empresa, se ela não considerar a questão da segurança física, ou seja, a proteção do hardware, é o mesmo dizer que ela está dormindo numa noite fria com cobertor curto, ou seja, vai faltar algo. E é esse é o esse essa é a informação que eu levo para as minhas reuniões quando eu estou junto com o pessoal discutindo a questão da proteção do hardware dentro das empresas e fora da empresa também. Bom, a informação que eu quero compartilhar com vocês, como eu falei, é do site Citrix, e aqui só para constar a informação, citar a fonte, enfim, é um relatório que eles publicaram no dia 19 de agosto de 2019, e aqui é publicado pela pessoa chamada Stan Black. Bom, eu quero aqui então, vamos percorrer o site. Eu já dei aqui uma pequena destacada aqui no site, no texto, e diz o seguinte, né? Começando por aqui. A demanda dos dispositivos, a demanda por dispositivos e acesso a qualquer momento, em qualquer lugar, geralmente supera os temores de segurança nos dias de hoje. Vou repetir. A demanda por dispositivos e acesso a qualquer momento, em qualquer lugar, geralmente supera os temores de segurança nos dias de hoje. Qual que é o equipamento que você pode acessar em qualquer lugar e a qualquer momento? Os dispositivos móveis. Então, é por isso que a ATAC Brasil tem essa preocupação. E aqui, esse relatório, ele vem corroborar com o que a gente pensa. Ou seja, cada vez mais as empresas estão se utilizando de dispositivos móveis. E aí, aqui está falando, dando um dado muito rico, dizendo o seguinte: quanto mais aumenta esse número de demanda, por conta do viés do negócio, a segurança nos dias de hoje ela tende a ser negligenciada. Então vamos lá, ninguém pode assumir que um dispositivo ou uma rede é inerentemente segura. O que quer dizer isso? Que nenhuma empresa consegue entregar 100% de segurança para os dados da sua empresa, ou seja, eles estão assumindo que não existe nenhum sistema 100% infalível. Sempre haverá brechas na segurança, muito em função do fator humano, ou seja, o homem ele tá sujeito a cometer erros. E aí onde a Tech Brasil entra? Na política de treinamento, de conscientização, também, né? Mas na mudança cultural e dá relevância e importância para o equipamento que ela carrega. Por exemplo, fazendo ela entender o quanto que ela carrega de informação e quanto vale essas informações que ela carrega no computador, por exemplo. Mas vamos aos números. Então, o relatório está dizendo o seguinte: 83% dos entrevistados dizem que a sua organização corre o risco de violar a segurança devido à complexidade das operações comerciais e de TI. O outro parágrafo diz o seguinte: 74% das empresas dizem que uma nova estrutura de segurança de TI, ela é necessária para melhorar a postura de segurança e reduzir o risco. Terceiro parágrafo: 79% estão preocupados com a violação de segurança envolvendo informações de alto valor. Vejam que aqui são números expressivos. A gente está falando de 83%, 74% e 79%. O texto continua dizendo o seguinte: a complexidade dos negócios e da TI está levando a que mais funcionários contornem as políticas de segurança e os aplicativos sancionados. Em resumo, se for muito complexo, os funcionários encontrarão uma maneira de contornar isso para realizar seus trabalhos de maneira eficaz, de acordo com as próprias preferências. Então, é aquilo que a gente comentou. Quanto mais aumenta o número de dispositivos móveis, mais a tendência é de acontecer um aumento no número de perda de informações a partir da perda do hardware. E aí o texto é bem claro dizendo que o fator humano ele tem uma contribuição muito grande quando a gente fala de vazamento de dados, seja ela por perda ou por desrespeitar uma política de segurança.
Vou pular esse texto aqui, vou direto aqui para o que interessa. E aqui está dizendo assim o seguinte: o medo da segurança continuará sendo uma barreira para a adoção de tecnologias emergentes. Nossa equipe constatou que as empresas não estão preparadas para os riscos de segurança trazidos por tecnologias emergentes, como a IoT, de acordo com os resultados. Vamos aqui para mais alguns números. Diz o seguinte: 75% dizem que a sua organização não está totalmente preparada para lidar com os riscos potenciais de segurança resultantes da internet das coisas, que é o tal do IoT aqui. 71% dizem que há risco em sua incapacidade de controlar os dispositivos e aplicativos dos funcionários. Aqui eu quero dar um breve comentário, nesse segundo parágrafo aqui. Eles assumem, né, que eles não estão capacitados a controlar esses dispositivos e aplicativos dos funcionários. Por quê? Envolve o fator humano. Então, quanto mais a gente apresentar fatos, números para os usuários finais, da importância da informação que ele carrega nesse dispositivo, mais ele tende a se conscientizar. Então, é algo que ele é contínuo. E aí eu aproveito para fazer uma pergunta: quando foi o último treinamento que a tua empresa ofereceu para os seus funcionários nesse sentido de alertar, de explicar como ele pode, por exemplo, se comportar dentro de um aeroporto, numa sala de espera, por exemplo, de uma empresa que eventualmente um consultor, um vendedor, um auditor, um advogado que ele está fazendo numa empresa, então ele senta lá na sala de espera do cliente que ele eventualmente vai negociar, abre o seu computador e ele se descuida, muitas vezes, de quem está atrás dele. Não precisa nem levar o equipamento. Um print que a pessoa tira da tela já é uma informação que foi vazada, que foi subtraída do equipamento. Então, eu quero trazer essa reflexão. Quando foi a última vez que a tua empresa contribuiu com essas informações por meio de um treinamento, por meio de um workshop, enfim, para alertar sobre os perigos inerentes a roubo de dados, a furto de dados, a furto do equipamento? Então, eles estão assumindo aqui, ó, nós não temos capacidade de controlar esses dispositivos.